Nehuitivya Nagaikana Davashmaya Avbaara Nit Kadashama Havlan Lakmatusun Kananyoman. Senhor, não sou digno, pero solamente uma palavra sua basta para sanar-me. Tete Malkuta Washmuklan Ravin Waktahin Akayana Dahanan Shwahan Lahayavin Willatahlan Lenisyuna Lalam Kutu. La sombra dell'Onnipotente. Dirò io a Jehovah, l'esperanza mia, il castello mio, mi Dios, e in Ele confiare. E Ele te librerà del lasso del cazzatore, della peste destruidora. Con sua pluma si cubrirà e debajo di sue alas e sarà sicuro. Escudo e adarga se stupirà. Tendrás temor de espanto nocturno, ni de saeta que vuela de día, ni de pestilencia que anda en la oscuridad, ni de mortandad y miedo del día destruido. Serán 1,000 a tu lado y 10,000 a tu diestra, mas a ti no llegarán. Esa falacia sale de la boca maldita de muchos demonios. Eu tenho segurança que Deus mandou seu Hijo sacrifício para salvar a humanidade. E eu tenho segurança que Deus faz milagres e transforma vidas. E eu tenho segurança que Deus já falou comigo e disse que era minha missão, demônio. Sirvan, me aflui. Homens tuos oiabluia. Quando eu muera, Deus irá decidir para onde minha alma deve ir. Não vós, criatura infernal.